atores da novela Pom Pom, Beijo Beijo que já faleceram. Um dos grandes atores da história da teledramaturgia nacional, Cláudio Mazzo, morreu no dia 22 de março de 2015, aos 74 anos, vítima de complicações pulmonares. A atriz que iniciou a carreira aos 47 anos, morreu em 9 de abril de 2004, aos 93 anos, vítima de uma embolia pulmonar. Seu último trabalho na televisão foi em A História de Ana Raio e Zé Trovão, na Rede Manchete. Ator, cantor, compositor e humorista, se destacou em novelas e em diversos papéis no humorístico. A Praça é Nossa foi um deles. O ator morreu em 16 de fevereiro de 2010, aos 67 anos. A embarcação onde ele estava, em Usina de Lajeado, virou devido a uma forte chuva. Arnon morreu afogado. Sua esposa, dois de seus netos e outras pessoas foram resgatadas com vida. O ator não teve muitos papéis na televisão, mas fez grandes trabalhos no cinema. Mário morreu em 13 de novembro de 1993, aos 67 anos, após sofrer um acidente de carro. A atriz, famosa por humorísticos como Família Trapo e Bronco, morreu em 15 de abril de 2008, aos 82 anos, em decorrência de síndrome de disfunção múltipla de órgãos, provocada pelo diabetes. O eterno Garibaldo, da Vila Sésamo, participou de uma novela pela última vez em Tiro e Queda, da Record, em 1999, e morreu em 4 de abril de 2005, aos 72 anos, vítima de complicações pulmonares em decorrência de uma cirurgia de vesícula. A atriz, que também se destacou em Explode Coração em 1995 e Anjo Mal em 1997, morreu em 27 de outubro de 2012, aos 59 anos, vítima de câncer de mama. Seu último trabalho foi em Caminhos do Coração, na Record. João Carlos Barroso atuou em inúmeras novelas e humorísticos da Rede Globo. Nos últimos anos, esteve em Zorra e Sol Nascente. Morreu em 12 de agosto de 2019, aos 69 anos, vítima de câncer no pâncreas. A atriz, que fez diversas novelas na Tupi e Excélsior, morreu em 22 de dezembro de 1991, aos 62 anos, vítima de um câncer de estômago. O veterano ator morreu em 11 de dezembro de 1994, aos 72 anos, vítima de um câncer no cérebro. A atriz morreu no dia 2 de dezembro de 2003, aos 95 anos, em virtude de arritmia cardíaca, desidratação e distúrbios eletrolíticos. O ator faleceu durante a exibição da novela Selva de Pedra, no dia 1 de julho de 1986, aos 61 anos, vítima de câncer no pâncreas. A atriz morreu em 29 de agosto de 1994, aos 32 anos, em virtude de leucemia. Ela foi casada com o ator e diretor Denis Carvalho.
Seu último trabalho foi Meu Bem, Meu Mal em 1990. Famoso ator nos anos 1960, se destacando em tramas como O Sheik de Agadir, também era diretor de novelas. Sua última novela como ator foi Carrossel em 2012. Morreu em 26 de agosto de 2018, aos 84 anos, vítima de falência múltipla de órgãos. Estava internado há alguns dias em virtude de fraturar duas costelas após cair em sua casa. Rádio ator de sucesso, participando de tramas lendárias como O Direito de Nascer, Roberto Faisal também atuou na Atlântida e fez alguns trabalhos na televisão, especialmente nos anos 1970. Ele morreu em 25 de outubro de 1988, aos 60 anos, vítima de câncer. Ator, cantor e produtor, Valdir Amâncio fez apenas duas novelas, Locomotivas e Pom Pom, Desde o Beijo. Ele morreu em 28 de agosto de 2009, no Rio de Janeiro. O artista faleceu em 2020, aos 88 anos, na cidade paulista de Atibaia, onde vivia desde o final dos anos 1980. O ator faleceu de causas naturais,